Tercera, no sé. Voy a pegarte un chapuzón. Thank you.
pega aí. Leva a canhota pro cara. Leva, porra. Leva ali, leva ali. Leva, rapaz. Thank you.
estranha um pouco. Não tem um ponto de referência. Tá bem lá, tá bem lá. Ah, olha. Isso rola aí, não?
Viu que tava bom, né? O Mickey é a cara, né? O tio foi, pulou. Quando ele voltou. Determina a máquina. Eu tenho o tio, quer dizer que eu sou grande? Você quer dizer que você é grande. Por exemplo, vai. Quanto é?
Relaxa o momento de se afogar. Ah, mas não tem também. Tem buraquinho.
pra fazer o meu. Eu pedi pra você fazer frases pra mim pra eu postar. Cadê? Você fez? Esqueceu de comprar água, né, amor? Vê quando tu voltar. Toalha o quê? Vamos
verdade, tem que óbvio, né? Que no, que hay que ir caminando. Ah. Es como si medio recitado ahí, ahí va. Era, no sé. ¿Lo tiramos con el muelle?